Fala, Ivan. Fala, Matheus. Beleza? E aí, meu velho? Já ia te ligar, cara. Um tio ricaço de um amigo meu vai emprestar um barco pra te dar um rolê, cara. Pensei que você fosse querer dar um passeio e conhecer uns lugares bonitos. É, lugar bonito é que não falta nesse mar, né? Só tem um probleminha, cara. O marinheiro do barco. Deu pra trás, não vai poder. Passei a dançar, quando de repente lembrei de você. Você não disse que pilotava barco lá em Vitória? Disse, mas... Ivan, você acha que o tio do cara vai emprestar o barco assim no mole? Claro que vai, Matheus. Amor, tu tá indo com o Ivan aí, meu velho. E outra coisa, tu vai poder levar quem tu quiser. Quem quiser. A Camila. A Camila, é? É. É? Bom, então eu vou falar com ela, cara. Topo sim. Ah, demorou. Opa! Então meio-dia te ligo pra gente marcar tudo certinho. Valeu, demorou. Vou pro cursinho que eu não atrasar. Tá lá. Valeu. Bom estudo, hein? E aí, Ivan? O manézinho topou a parada. Falei que ele podia levar uma menina e ficou todo aceso. Então vai rolar altas paradas, irmão. Vai. Vai porque eu quero me dar bem. Tem uns manézinhos que se explodam. Beleza de falsificação, rapaz. Tá perfeita. Vem cá, essa data de emissão que o cara botou aqui quase um ano atrás. É que o modelo novo sacou tá barra de falsificar, compadre. Isso tá andando pra quem tira agora, sacou? Esse é o modelo antigo, ainda serve. Só que a gente bota a data anterior pra dar uma enrolada, sacou? Mas tu tem 4 anos pra usar ainda, brother. Tá boa. Valeu. Vou pegar tua grana. Valeu, meu fera, tô vazando. Já fiz a reserva da passagem, agora eu quero ir na loja e mexer esse bilhete. Tô me mandando hoje do Brasil, meu fera. Vou pra Itália, vou cair no mundo. Ô, compadre, não quero saber de nada, não. Não tem nada a ver com isso, rapaz. Negócio feito, vaza. Valeu. Até mais. Fica ouvindo. Do Flamengo pra gente? E mais, amor. Eu negociei o preço. Ele aceitou que a gente tem 20 mil. A gente não vai mais precisar pedir empréstimo. Já chega a ter que comprar os DVDs, né? Maravilha, amor. Eu nem acredito. Que ótimo. Mas me diz uma coisa, Humberto. Essa história de passar ponto, isso é feito sem contrato, não é não? É. Você tem certeza que é seguro, não é perigoso? É sim, amor. Olha, o proprietário vai mandar um representante. A gente vai pagar os 20 mil pelo ponto e vai assinar na mesma hora o contrato do aluguel. Tá, mas e se depois, no final do mês, a gente não tiver grana pra pagar o aluguel? Você tá certa, amor. Melhor a gente desistir. O cara tá lá na loja esperando agora, mas se você não tá sentindo firmeza, eu ligo pra ele e digo que a gente desistiu. Não, amor, não. A gente não pode perder essa chance. Vamos lá. Sônia, será que dava pra você segurar as pontas pra mim? A Úrsula já deve estar estourando por aí. Tá na boa, Joana. Vai lá. Obrigada. Tchau. Prontinho, amor. Vamos. Úrsula, que bom que você chegou. Depois eu te conto tudo com calma, tá? Um beijo. Vem cá. O que deu na Joana e no Humberto? Eles vão viajar? Não, eles foram fechar negócio pra abrir a locadora. Que foi? Que surpresa boa! Mesmo? Ô, Cássio, eu tô aqui de hóspede. O que você tá querendo? Ah, você deve saber. Aquela bolsa que você tava usando ontem? É, eu tava tão cansada, deixei aí. Muito trabalho, né? É, tô trabalhando muito, você viu. Ah, eu vi você trabalhando. Mas quem fechou o caixa fui eu. E estavam faltando umas notas de 50. Terceira vez que notei. Você tá brincando? Roubo? Meu Deus do céu, Cássio, que isso?
Você não pode deixar isso barato, não, hein? Deus do céu, empregado é fogo, né? Você desconfia de alguém? Não, eu vou descobrir logo. Agora. De repente. Porque eu marquei algumas notas, entende? Um X bem pequenininho num canto. Quem roubou não deve ter visto. Não, mas essa história de marcar a nota é perigoso. Pode usar pra... O que é isso, Cássio? Pegando na minha bolsa? Olha aqui. O X da questão. Tá aqui. Você tá vendo? Tá aqui. Você me roubou, Thaís. Tá aqui. Você me roubou.